Olá meninas, tudo bem? Hoje eu trago mais um vídeo de tutorial para festas de final de ano. Hoje eu resolvi fazer um olho mais dramático e um pouco mais elaborado, só que não é difícil essa maquiagem, gente, eu prometo pra vocês. Eu fiz um esfumado rosa, como vocês podem ver aqui, um côncavo marcado com rosa, e fiz um delineado bem grosso, ó, com glitter dourado e prata, sim, uma misturinha de dourado e prata. E nos lábios usei um batom coral, mas você também pode adaptar. Você também pode adaptar os olhos, pode tirar a sombra rosa se você não gostar e aplicar uma outra cor, um roxo ou um verde, qualquer cor que você quiser. E eu espero que vocês gostem, se vocês quiserem conferir. Como eu fiz essa maquiagem, o passo a passo é só continuar assistindo o vídeo. Então, pessoal, pra começar, eu vou usar esse fixador aqui da NYC, que vem nessa paletinha aqui. E eu vou aplicar ele em toda a minha pálpebra, tá? Eu coloquei um adesivozinho aqui, um Durex, uma fita adesiva, pra poder deixar esse cantinho aqui bem, o puxadinho do gatinho bem feitinho. E também ajuda na hora de fazer o gatinho, tá? Então eu vou pegar um pouquinho do marrom e vou marcar um pouquinho aqui o meu côncavo. Ele é bem clarinho, bem discreto, assim, só pra dar uma marcação aqui, porque o destaque mesmo eu vou deixar pro rosa, tá? Então, aqui, ó, marco o côncavo. Eu vou pegar essa sombra aqui, que é a Strange, é a primeira da paleta, é um begezinho bem clarinho. Vou pegar com um pincelzinho e vou passar aqui abaixo da minha sobrancelha. A minha sobrancelha tá sem fazer, mas é porque eu tô deixando ela crescer pra poder dar uma ajeitada nela, porque ela está horrível. Então aqui, ó, só pra dar uma iluminada e ajudar a mesclar esse marrom, tá? Então, feito isso, eu vou pegar agora uma sombrinha rosinha mais clarinha. Eu vou usar a minha paleta de 120 cores, aquela mesma que eu usei pra fazer a outra maquiagem de Natal. Essa aqui, ó. E aí eu vou pegar essa sombra aqui, que é mais um coralzinho. Ó. Eu vou pegar ela com um pincelzinho assim, de esfumar, um rabinho de cavalo. E vou aqui, ó, abaixo de onde eu apliquei o marrom, eu vou aplicar ela pra dar uma corzinha aqui. Antes da gente vir com rosa, tá? Aplico e aí já vou esfumando, puxo aqui pro finalzinho já pra fazer um biquinho. Então, feito isso, eu vou pegar um pincelzinho mais fininho, assim, bem pequenininho. E vou pegar um rosa, eu vou usar um rosa pink, esse rosa aqui da paleta, ó. Esse aqui é um rosa bem pink mesmo. Vou pegar nesse pincelzinho. Esse pincel aqui é ótimo porque ele é bem pequenininho e é pontudo. Então dá pra gente marcar bem o côncavo onde a gente quer aplicar a sombra. E aí eu vou pegar aqui, ó, como se eu estivesse fazendo um cut crease, só que com o rosa. E aí eu vou puxar aqui, ó, fazendo um biquinho. Vocês conseguem ver aqui, ó. Gente, hoje a iluminação não sei se vai ficar muito boa, porque o tempo tá bem escuro. Eu tô com as minhas luzes ligadas aqui perto da janela, mas não tem sol. Então, a janela não ajuda muito. Então, ó, apliquei aqui o rosa, como se eu estivesse fazendo o cut crease. E aí eu já vou com esse pincelzinho mesmo, só dando uma esfumadinha aqui, só pra tirar mais um pouquinho a marcação. Agora, o destaque, assim, o que pode se tornar mais difícil é o delineado. Eu vou passar o delineador em toda a minha pálpebra, fazendo um gatinho, como eu fiz aqui. Marco aqui, abaixo do rosa, puxo o gatinho e completo toda a pálpebra. Eu vou usar esse delineador aqui da Mary Kay. É um delineador em gel, preto. Então, agora eu vou fazer o delineado, ó. Primeiro eu vou fazer aqui a linha abaixo. Então não precisa estar muito certo, porque a gente vai completar tudo isso.
faz a linha bem rente aos cílios mesmo. Ó, aí eu vou pegar aqui do cantinho interno e vou juntar aqui abaixo do rosa. Vocês estão vendo como eu tô fazendo? Como se fosse um outro cut crease, só que aí eu vou puxar aqui pra fazer o gatinho. Então, gente, ó, fiz o traço embaixo e fiz o traço em cima, bem marcado mesmo. E agora eu vou pintar aqui no meio pra unir tudo. Não se assustem que vai dar certo. Pronto, ó. Completei a pálpebra toda. Agora eu vou pegar e vou fazer um traço aqui abaixo do meu cílios inferiores, tá? Com o delineado mesmo, com o delineador. Então, ó, aí agora eu vou tirar aqui pra gente ver como ficou. Gente, com o delineado já foi, depois a gente vai ajeitar aqui. Agora eu vou pegar uma sombra preta, pode ser qualquer sombra preta que vocês tenham. Eu vou usar essa aqui da Kiko. E vou pegar um pincelzinho pra sombra mesmo, esse aqui é da 6 Plus. Vou pegar essa sombra preta e aí eu vou dar batidinhas aqui, ó. Pra poder a gente selar esse delineado, tá? Pra ele não borrar, pra ele não escorrer, nada. E pra deixar mais pretinho aqui, né? Então eu vou até aqui o cantinho. E aí vou aplicando aqui, dando batidinhas pra poder... Olha, fica bem mais escuro. Com o pincelzinho assim achatadinho, eu vou pegar essa mesma sombra preta e vou esfumar aqui, ó. Rente aos meus cílios inferiores, juntando tudo aqui. Agora nós vamos limpar tudo isso, tá? Eu vou pegar um pincel, esse aqui da 6 Plus, um pincel de cerdas sintéticas. Vou pegar o corretivo. Esse corretivo, o corretivo que eu vou usar é um da Mary Kay. Vou colocar aqui um pouquinho e aí eu vou pegar a pontinha do pincel e vou cortar bem aqui, ó. Pra deixar esse cantinho aqui bem certinho, tá? E aí eu venho com o dedo, dou batidinhas. E venho puxando aqui com o pincel. Com o mesmo pincel que a gente aplicou o rosa, eu vou pegar o rosa de novo. E vou aplicar aqui abaixo do preto. Lápis branco na linha d'água. Hoje eu vou usar o lápis branco mesmo. E praticamente tá pronto. Agora nós vamos aplicar o glitter. Eu vou pegar um fixador de glitter. Eu vou usar esse aqui da Yes. É uma pastinha. Vou pegar ele com o dedo mesmo e vou dar batidinhas aqui, ó. Da metade da pálpebra até o final aqui, o puxadinho do preto, tá? Então, da metade até o final. O glitter que eu vou usar é esse aqui. É um glitter branquinho que eu comprei no AliExpress. Vou pegar um pincel de esponjinha. Botei um pouquinho do glitter aqui na tampa. Vou pegar aqui, ó. E vou dar batidinhas aqui em cima do preto. Ele é um branco meio com fundo prata, sabe? E aí eu vou puxar aqui, ó, pra não ficar marcação. E ele fica bem discreto. E aí eu vou dar batidinhas aqui em toda essa extensão aqui, da metade até o final, tá? Agora eu vou pegar uma sombra meio glitter, que é essa aqui da Bourjois. Ó, é linda. Ela tem um fundinho dourado. Vou pegar com um pincelzinho de esponjinha também. E aí eu vou dar batidinhas aqui por cima também. E aí eu vou aqui pro começo do olho. Então, gente, ó, vai ficar assim. Tá dando pra vocês verem? Então eu vou aplicar a máscara, eu vou aplicar a Miss Mangá da L'Oréal. Não vou aplicar cílios postiços, mas você pode aplicar. Eu não gosto de aplicar cílios postiços. Então, várias camadas de máscara. E essa máscara deixa os cílios bem alongados. Então eu gosto dela. Então, pessoal, ó, esse foi o resultado do olho, tá? Eu apliquei máscara e agora eu vou finalizar a pele com vocês. Eu apliquei a corretivo, eu usei o Pro Longwear Concealer da MAC. Minha cor é NW25.
De base, usei a Timewise Matte da Mary Kay também. De pó, eu usei o Studio Fix da MAC. Eu vou aplicar aqui pra tirar a sujeirinha. Passei um pouquinho de contorno também. Eu usei o Natural Bronzer da Rimmel London. Esse aqui que eu sempre uso. Vou aplicar mais um pouco. Ele fica bem natural mesmo. De blush, eu vou usar esse aqui da Avon. Eu tô adorando usar esse blush. É um rosinha seco. O nome dele é Soft Plum. E vou usar com esse pincel aqui da Real Techniques. Tem que ter cuidado porque ele é bem pigmentado. Senão você fica com chinelada. Iluminador, eu vou usar esse aqui da Moa. Eu nunca uso ele aqui nos vídeos. Eu sempre uso o da MAC, mas eu vou usar hoje esse aqui. Ele é lindo também. Olha como ele é lindo. Vou pegar um pincelzinho fininho e vou... Olha como ele é lindo. Gente, de batom, eu vou usar esse batom em caneta aqui da Mary Kay. Ele é da linha Mary Kay At Play, eu recebi da Erika. Vou deixar o contato dela aqui embaixo se você quiser comprar alguma coisa da Mary Kay. A cor dele é Coral Me Crazy, tá? Ele é um coralzinho e eu vou aplicar ele. Eu já apliquei lip balm, protetor labial, e agora eu vou aplicar ele com vocês, tá? Então, meninas, esse foi o resultado final da maquiagem. Eu espero que vocês tenham gostado. Bem fácil, não é uma maquiagem difícil. Então, se você quiser fazer ela no Réveillon, faz um dia antes pra você ir testando e vendo as cores também. Você pode mudar, você pode tirar o rosa e colocar uma outra cor que você queira. Ou então, só deixar o marrom e fazer só o delineado mesmo. E o batom também vocês podem adaptar pro batom que vocês quiserem. Eu resolvi usar esse coralzinho porque é um batomzinho mais discreto. E como eu usei um coral aqui também pra esfumar no côncavo, vai bater os dois. E então é isso. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha pra mim aqui. E compartilha esse vídeo com todos os seus amigos. Se inscreve aqui embaixo, ó, no botãozinho. Pra você ficar por dentro de todos os vídeos que eu postar. Um beijo e até a próxima. Tchau!